Boa tarde a todos de Benfiquistas. Meu mellor golo foi ese na Copenhaga, porque entramos na Liga dos Campeões. Mamman is on this man, Petit. Instead it's Rui Costa, his ball in, Cardoso, and a chance and a goal! It's Katsaranis, the Greek player, I think, who's got the goal. And the away goal is scrubbed out and Benfica lead. It's Costas Katsaranis. Rui Costa's ball in, header down here, came to Katsaranis and hits it, and Benfica lead. Nuno Gomes with the assist, and Costas Katsaranis has given Benfica the away goal and some breathing space as well. Meu melhor jogo foi eso contra Sporting no Arbalade, a primeira época que eu jogo no Benfica, quando ganhamos 0-2. Primeiro pontapé de canto para o Benfica, que é o primeiro canto do jogo. A saída e o golo! Nico! É o golo do Benfica! Ricardo Rocha! A fazer o primeiro golo em Alvalade! Lance de bola parada, Ricardo Rocha de cabeça a desviar para o golo, o segundo golo de Ricardo Rocha no campeonato. Benfica a tentar, mas não tem sido fácil. Agora com 4-3. Vamos ver se o Benfica beneficia desta situação. Simão. Passa Simão. Vai fazer o desvio. Simão e o golo! Simão! É o 2-0 para o Benfica. Assumiu a jogada ao capitão dos encarnados. Passou por um. E depois atirou à baliza quando pensava que ia fazer um passo para trás. 2-0 para o Benfica numa jogada simples.